Fliegen, ja mein! Com o programa, nós vamos agora para uma sessão de peças inglesas. Adieu, Suite Amarilis, ou Adieu, Suite Amarilis, compositor desconhecido, atribuído até a alguns autores do período, uma canção de despedida, feita apenas por vozes femininas do projeto do nosso coro, vozes iguais, portanto. Depois nós faremos de Henrique VIII, Pastime, With Good Company, para texto e música do próprio rei, final do século XV, começo do século XVI, que diz como é bom passar o tempo em boa companhia, caçar, cantar, pescar, cantar, porque ele canta também, né? Não, você canta, sim. E esse comportamento de livre arbítrio, abençoado por Deus, e que ele pretende levar
a termo em seu reinado, quem poderá impedi-lo? Afinal, ele é o rei. E a terceira peça, de John Lennon e Paul McCartney, Lucy in the Sky with Diamonds, com arranjo do professor Valnei Lopes. Então, Ave Maria.
Anjo, de Lucy in the Sky, surgiu durante o processo de ensaios de trabalho e foi dedicado a este grupo, né? Estreado por esse grupo, trabalhado por ele, espero que continue muito tempo, né, Valnei? Que venham outros arranjos também dedicados ao conjunto, que é muito especial. Então, Valnei Lopes, que gerar para as mulheres.